como vocês estão. Eu espero que bem. Deixa eu mais cabelo, né, gente? Ai, do que eu tô rindo? Do Alexandre fugindo. Achando que eu vou filmar ele. Gente, olha isso. Comprei isso aqui. De vez que eu comprar grama sintética, achei melhor comprar isso pra colocar. E supostamente aqui tá falando que cobre 2 metros. Fica 2 metros quadrados. Vamos ver se é verdade. Olha, eu comprei isso. E olha o tamanho da caixa que vem. Olha o exagero. Pra vir isso. E comprei a bomba de gás. Bomba de gás. Bomba de... Gente, pra encher a piscina. Porque o dia que eles encheram a primeira vez, eu acho que eles ficaram, sei lá, uma hora enchendo na boca. É, então comprei uma bomba pra encher. Então depois eu vou lá, vou colocar no pátio e vou ver como é que vai ficar. Ia, ia, o. Ia, ia, o. Vamos ver como é que vai ficar e eu vou mostrar pra vocês. Ok? Por que você saiu correndo? Porque é mentiroso, eles! Tá falando que deixa, saiu correndo porque deixou a luz acesa. Mentira, ele sai correndo quando eu ligo a câmera, ele sai correndo. O que é? O quê? O quê? Sabe como ele falou? Que ele fala igual o Mr. Bean. já. Igual o filme, sabe? Ale, faz tchau com as pessoas. Tchauzinho. Ele fez tchau sem reclamar. Fiquei até emocionada agora. Não, não, depois a gente vai passear, tá? Depois a gente vai, tá bom? Ó, você tá pegando o carrinho dele, vem passear. Vem, depois a gente vai passear. Vamos inflar a piscina. O quê? Tem a peça pra ver qual que você vai... Não, coração? É, mas peraí. Primeiro você tem que ver qual é a peça que você vai usar pra piscina. E eita. Aqui. E ó, aí você pega isto e liga na tomada. Ah, que solo, sim. Já. Então você tem alguém que põe isso aqui ou como? Claro, né? Mas o que você vai usar? A boca que você vai usar? É essa? Sim. Então é essa. Quando entra? Tá vendo? Segura. Assim. Segura. Já. Já, é assim, é assim. Olá! Olá! Quem? Ah, é pra mim? Então é essa? Que? Vai, come.
world is bright again. Cuidado pra não estourar. Aí, no papo, viu? Perfeito.